alegria dos foliões, em 2024, voltou a passarela do Samba Caciência o bloco Espuma de Cana. Uma mistura de emoção e alegria marcou o retorno desse bloco que já fez a alegria de várias gerações. A Barão de Cambuí foi colorida pelas cores verde e branco que predominam na identidade visual do bloco. Este retorno marque de forma definitiva a presença do Espuma de Cana na maior festa cultural de Cássia. Que venham novos carnavais com a presença marcante do Espuma de Cana. Abrindo os decimes dessa terceira noite do nosso carnaval.